qué hora siempre mi mañana? Con su licencia. Ora, meu fidalgo, há de desculpar que eu viesse assim em mangas de camisa, mas não dei com a jaqueta. Está muito bem, seu João. Agora faz favor de ouvir. Eu, antes de ser ferrador, fui criado de farda em casa do fidalgo de Castro Daire, que é o senhor Baltazar. Conhece-o, vossa senhoria? Ora, se conhece. Conheço de nome. Conhece de nome? Há de haver 6 meses que ele mandou chamar a Viseu e me disse que tinha 30 peças para me dar se eu lhe fizesse um serviço. O que vossa senhoria quiser, fidalgo. E vai, ele disse-me que queria que eu tirasse a vida ao homem. Isto boliu cá por dentro comigo, porque, a falar a verdade, um homem que mata outro num aperto não é matador de ofício. Acho eu, não é assim? Certo. Quem era o homem que ele queria morto? Era a vossa senhoria. Oh, homem, o senhor nem sequer mudou de cor. Eu não mudo nunca de cor, senhor João. E ele disse-lhe a razão por que mandava matar? Não, meu fidalgo. Eu lhe conto. Na semana adiante, quando eu soube que o senhor Baltazar, reis o partam, tinha saído de Viseu, eu fui falar com o senhor corregedor e contei-lhe tudo como se passara. E vossa senhoria há de perdoar por eu contar o que seu pai me disse, tal e qual. Diga. Seu pai começou a esfregar o nariz e disse: se aquele brejeiro do meu filho Simão tivesse honra, não olharia para a prima desse assassino. Ainda disse mais umas coisas que não me lembram, mas eu fiquei sabendo tudo. Agora apareceu-me aqui vossa senhoria e a noite passada foi a Viseu. Perdoará a minha confiança. Mas vossa senhoria foi falar com a tal menina. Se lá torna, seu Simão, vá preparado para alguma coisa de maior. Se quer que eu vá também, estou às suas ordens. Mas se vossa senhoria me dá licença que diga a minha opinião, o melhor é não andar nessas encamisadas. Obrigado, meu amigo. Aproveitarei os seus bons serviços quando me forem necessários. Esta noite é de ir a Viseu como fui a noite passada. Se houver novidade, então veremos o que se há de fazer.